dois, três, quatro. Faz escuro, mas eu canto. Acontecer uma apresentação com vários amigos do Thiago declamando. O Thiago Filho vai cantar umas canções, poemas da Amazônia. E Gabriel de Almeida Prado e o grupo Chama Poética também vão se apresentar. E os amigos de Itatiba vão finalizar, vem de Itatiba um grande número de amigos que vão também cantar com o Thiago. Muito da minha vida a defender não a preservação da floresta, senão a salvação da vida da floresta. E não porque eu nasci lá, porque a floresta é uma nação de vida do planeta. É meu dever como cidadão da humanidade. Eu vou lá, faço minha casa, vou morar lá. Três dias depois recebo um telefone e me diz o suporte. Thiago, eu descarto a casa, eu quero estar pronta. Eu dei um projeto que está aqui dentro do livro, desse livro está o desenho tudo. Primeira casa que ele fez para mim. Depois me deu mais. Nesta casa acontece o seguinte, é a casa da técnica. Eu fiz um prêmio para uma casa dela. É a mulher do Gabriel. Tanto que a Elisa Cruzeiro gostava, certo que Gabriel não tinha. Não tem, se o gavião é gavião, não pode ser gavioa, gavião. Ela vem de onde se pousa no parapeito de um móvel, tem 5 dedos, 20 na altura e 30 centímetros. Ela vem e pousa, e até fica parceira aí. Vem tocando e fica junto também, mas eu falo só da gavião, quer? A floresta já amanhece. O título é Gavião e a Moça. A floresta já amanhece. Sempre o som do silêncio. A coruja quer dormir e despenca as estrelas. O rio me recomeça o amor que o som guardou. A caburana, marca de linda onde mora a Gavião. A capoeira me entrega sua fava de suavidade. É quando o dia começa
e a Gaviano, madrugadora, mal me vê, já debruçado no parapeito, cismando com as coisas que as águas contam, ela vem e pousa a meu lado e me dá uma graça do seu canto que não chega a ser mavioso. Mas sem desfazer das artes da sabiá feiticeira, nem as da rula morena que de pena cobre o colo da cabocla adormecida, a gaviante pelo azul da freguesia do Andirá tem um saber delicado que certa moça cativa do meu coração não tem. Ela se aposta, mas gosta tanto de quem gosta de suas asas, que quando voa e quando pousa que agradece, bailando, ela inventa passos. Eu disse asas, não disse ancas. Ancas a moça é quem tem, aquela que é cativa do meu coração. Ancas a moça é quem tem, a que guarda no meu peito. Ele faz dentro desse canto, mas ela não dá.